É isso aí, rapaziada. Vamos que vamos aqui, viu? BR-135, a rodovia pedagiada mais sem vergonha do país. Amanhecendo o dia, graças a meu bom Deus. Graças a Deus. E vamos que vamos, arrochando o carrão, beleza? Mais uma noite que passou, mais um dia que raiou. E aqui mais uma vez eu estou. Poderia ser doutor, mas estou aqui por amor. Talvez se fosse por dinheiro, eu queria um desapego. Mas o que me motiva é ser um chofé caminhoneiro, câmbio. Pra quem não conhece ainda, é a 135, viu? Daqui a pouco a gente chega ali em Montes Claros. Vem, meu Jesus. Fala, rapaziada! Graças a Deus, mais um entardecer. É isso aí, mais um entardecer aqui na BR-135, né? A gente veio mais na manha do gato. Tava calorão hoje o dia todo. Mais na manhã, esperando o sol esfriar um pouco, porque judeia do carro e dos pneus, né? A gente tá quase chegando ali na BR-116, no entrocamento aqui da BR que liga de Vis Alegre a Montes Claros, né? Famosa BR da terceira faixa. Se você entender o que é a terceira faixa, você é um cara esperto, viu? Você é um cara esperto. São Miguel, Rio Grande do Norte, ali próximo ao Pau dos Ferros. Se você é de São Miguel, hoje é que dia? Deixa eu ver aqui. Cadê? Como é que é a data aqui? Deixa eu ver aqui no telefone. Ah, não tá mostrando não. E eu não sei nem que dia é hoje, deixa eu ver no outro. Hoje é dia 26 de setembro. Então se você tá vendo esse vídeo mais ou menos no dia 27 ou 28, fica ligado que eu vou estar por lá, né? Não, 27, amanhã. Se eu não tiver amanhã de noite, eu vou estar no dia 28 pela manhã, na cidade de São Miguel. Então se você é inscrito no canal e da cidade de São Miguel, fica ligado aí que eu tô indo na sua cidade. Depois de São Miguel eu vou pra Mossoró, pra minha cidade. De Mossoró eu vou pra Jandaíra, Rio Grande do Norte também. Então quem for de Jandaíra, fica ligadinho aí que vamos chegar por aí também, beleza? Graças a Deus o carrão correspondendo ficou melhor do que antes, né? Ficou melhor do que antes, bem ajustado aí. Eu falei pra vocês que eu nunca tinha mexido na bomba de alta desse carro e era uma incógnita. Não é incógnita? Eu não sabia como é que tava, né? Graças a Deus a gente fez ela também. Revisou, deixou no grau, o carro ficou certinho, cabeçote, os bicos de novo, turbina, diferencial revisado, caixa de marcha revisada. Agora é só pegar e acelerar o carrão por esse lindo e belo Brasil. Tá bom, meu povo? A galera aí que me acompanha sabe que não é fácil a nossa luta. Nem tudo cai do céu. Nem tudo cai do céu. A gente tem que correr atrás também das coisas. Tem gente que fica só esperando Deus agir e não age, né? Tem que pedir pra Deus e tem que agir também. Ficar só parado esperando e pedindo, nada vai acontecer na sua vida, né? Então bora pra cima, bora pra luta, bora vencer, que o caminho é árduo, mas a vitória é certa, beleza? Galera, chegando aqui na BR-116, viu? Alto índice de roubo aqui nessa região. Alto índice de roubo. Estado de Minas. Pra galera que vai sair da BR-251 aqui. No começo do vídeo eu falei errado, eu falei 135. Mas 135 é de... é quando sai da 040 pra Montes Claros, né? Aqui já é 251, eu troquei as bolas. Mas a galera quando vai chegando aqui, ó, na BR-116, geralmente dá um congestionamento, né? E nesse congestionamento, pra galera acessar a BR-116, geralmente tem roubo. Os caras vêm armados e roubam sua gabine, leva celular, leva carteira, o que tiver eles levam. Então aqui é quando eu venho, que eu passo de noite indo pra São Paulo, eu já entro ali no trevo voado, vetado. Já entro correndo e o couro come. Aí voltando aqui, ó, nesse sentido que a gente tá indo, às vezes dá congestionamento aqui, ó, fica tudo parado. Aí eles aproveitam pra roubar aqui nesse trechinho, aqui nesse pedacinho. Pra quem quer sair da BR-251 pra acessar a BR-116, né? Pra acessar a BR-116. Aqui, ó, esse pedacinho todo eles roubam aqui, que dá congestionamento. E antigamente era só a buraqueira aqui, ó. É porque fizeram asfaltozinho novo, mas era só a buraqueira. Aí eles aproveitaram que os caminhões tinham que passar devagar, né? Aí aproveitava. E eu vou fazer um gato aqui, tô nem aí. Foi um gato. Aqui a gente já tá na 116, velha de guerra, sentido Vitória da Conquista. Vitória da Conquista, Jiquié, Feira, Itatim. Ixi, é cidade demais nesse sentido aqui. A noite já vai chegando e o show não para, né? Não pode parar. Saí de São Paulo sábado de tardezinha. Fé em Deus, amanhã a gente tá no Rio Grande do Norte. segunda-feira. Positivo, meu povo. Dando uma adiantada aqui, porque eu já passei muito tempo com a carga do povo dentro do baú. E a galera já tá cobrando, já passou do prazo, né? Já passou do prazo de fazer essas entregas, porque eu fiquei na oficina parado um dia, né? Mas é assim mesmo, imprevistos acontecem, não é porque a gente quer, né? Sou só uma coisa que a gente quisesse, mas não é o que a gente quer. A gente tem que aceitar e entender, né? Que tá sujeito a qualquer um. Mas vamos que vamos, parar ali no posto Paizão, tomar um banho pra renovar as energias. Pitbull aí na dianteira, o Pitbull aí de Petrolina, do Bobzão. Só personagem de filmes nas traseiras dos baús, ó. Petrolina é o de Ipiuna. Cuida. já acabou. Acabamos de chegar aqui em Vis Alegre. Eu costumo parar aqui na ida e na volta, né? Eu gosto de tomar banho aqui nesse chuveiro desse posto aqui, porque o chuveiro e o sanitário é no mesmo lugar. Eu amo essas coisas. No mesmo lugar, não precisa você sair pra canto nenhum. Pelo mundo afora o sanitário é fora, né? Diferente, é em outro lugar. Aí fica, eu acho ruim ficar. Ai meu Deus, é coisa da minha cabeça, é coisa da minha cabeça. Sei que agora a gente vai tomar um banho aqui, bater uma ducha pra renovar e depois acelerar. Em Mossoró eu tenho que chegar. Quando eu começo com essas rimas tronchas, eu não quero parar mais não, hein? Olha o pitbullzão aí, o pitbullzão. Olha o pitbull ali, ó. Bonitinho da Coval, viu?